Nós estamos no quarto dia de expedição. Houve a indicação de um morador local daqui da foz do rio Jaoperi, na confluência com o Rio Negro, de que haveria um poraqués e um poço no meio da floresta. E sabendo disso, nós nos deslocamos para cá com nossos aparelhos. Eventualmente ouvimos um sinal muito fraquinho, próximo à poça era pequena. Ouvimos algumas indicações da presença do animal, mas ele estava localizado muito abaixo da terra, em câmaras subterrâneas com água. Infelizmente, não podemos pegar o animal, né? Acabou que não houve sucesso nessa captura hoje, mas temos esperança que na próxima haverá uma oportunidade durante a expedição de fazer essa captura. Nós voltamos ao igarapé do Igapó, onde ontem nós prospectamos várias locas de poraqués e a ideia hoje foi tentar capturá-los, né, para medir descartador elétrico, tirar amostras de DNA e levar o material para o Museu de Zoologia da USP. Os poraqués em guias elétricas, eles provavelmente dessa região estão em período reprodutivo. Nesse período reprodutivo eles fazem ninhos, né? Eles adentram as cavidades, eles respiram ar primeiro, eles adentram essas cavidades com ar. É um peixe que literalmente pode morrer afogado. Então, muito provavelmente esse animal está no período reprodutivo, está nessa toca dele que tem ar e fica mais complicado fazer a captura dele. Agora eu amarrei o anzol aqui nessa linha, né? Agora eu vou escar aqui o peixe. Escou o peixe. Bonitinho, né? Vou colocar ali na boca do buraco onde o bicho tá. Beleza. Agora a gente vai levar até lá onde está o poraqué para ver se ele quer comer. Isso é para ver se ele está com fome. Infelizmente não conseguimos tirá-los de guia. Geralmente esses poraqués que eles vivem nas terras baixas, eles têm um hábito mais noturno. Então o que nós vamos fazer agora é deixar uma malhadeira em alguns lugares para que à noite, quando eles saiam para caçar, nós possamos capturá-los. Durante a expedição, nós detectamos e ouvimos os poraqués em suas respectivas tocas no Rio Preto, que é um tributário do Alto Rio Negro. Mas, infelizmente, nós não conseguimos capturar, haja visto que os membros estavam muito intocados durante as atividades reprodutivas. Então, nós aproveitamos a oportunidade que estamos em Manaus e aproveitamos que tem um espécime que ainda não foi gravado, o sinal elétrico, para gravar o sinal elétrico desse espécime aqui no Bosque da Ciência, que é um anexo do INPA para a exposição dos resultados de pesquisa, né? Esse espécime, ele é um macho de aproximadamente 1,60 m,
ele é proveniente da reserva Adolfo Duque, né? E nós estamos gravando primeiramente a descarga fraca dele. Ele tem três descargas: a descarga fraca, a descarga média e a descarga forte. Cada descarga é associada a um órgão elétrico. São três órgãos elétricos que tem no Puraqué. É uma característica, até onde sabemos, única entre os diminutiformes, que é o grupo dos peixes elétricos. E nesse momento a gente está gravando, nós estamos gravando a descarga fraca. O próximo procedimento é a gravação da descarga forte do Puraqué. Então, nós colocamos uma lona plástica, que isola ele em relação a tem a condutividade do solo, né? E a gente expõe ele alongado, longitudinalmente, e usamos um osciloscópio digital, que é um aparelho que ele mostra a forma da onda e ele permite medir a tensão elétrica, que é a voltagem do animal, voltagem forte, né? Então, coloca-se o eletrodo positivo na cabeça e o negativo na cauda, e assim a gente tem você vai poder visualizar a onda do Puraqué. Estou colocando agora para ver a escala da voltagem dele, a tensão elétrica, né? Então a tensão elétrica desse animal foi 488 volts. 488 volts.